Meditando a Quaresma com Santo Antônio Maria Claret. Chega ao 30º dia, trazendo como tema para a meditação de hoje a Cruz, Trono de Amor. Esta obra foi lançada pela editora Ave Maria, com reflexões elaboradas pelo santo e que você pode adquiri-la pelo site da própria editora ou buscando nas melhores livrarias do Brasil. Iniciemos a nossa meditação. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Considera como Jesus não pede tanto, desde o madeiro da cruz, compaixão de suas dores como amor. E se pede compaixão, é para que a compaixão nos obrigue a amá-lo. Ele, só por sua bondade, merece já todo o nosso amor. Mas agora, parece pedir-nos que o amemos, pelo menos por misericórdia. Ai, meu Jesus, com razão dissestes antes de vossa paixão, que ao ser levantado na cruz, atrairíeis a vós todos os nossos corações. E quando eu for exaltado sobre a terra, atrairei a mim todos os homens. Já nos fala o Evangelho de João. Oh, e que flechas de amor lançais em nossos corações desse trono de amor? Oh, e quantas almas afortunadas atraístes a vós dessa cruz, livrando-as de serem condenadas ao inferno? Ó meu amatíssimo Jesus, dai-me licença para dizer-vos, com muita razão. Ó Senhor meu, obrigaram-vos a morrer entre dois ladrões, porque vós, com vosso amor, roubastes a Lúcifer tantas almas que em justiça pertenciam ao inimigo por causa de seus pecados. Eu espero que uma dessas almas roubadas seja a minha. Ó chagas de meu Jesus, ó belas fogueiras de amor, recebei-me dentro de vós, para que eu arda, não com o fogo do inferno que mereci tantas vezes, mas com as vivas chamas de amor para o Deus que quis morrer por mim, consumindo de tormentos. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, e agora e sempre. Amém. Para a sua prática penitencial no dia de hoje, nós sugerimos que você ofereça a sua presença para a escuta de alguém que esteja passando por um momento difícil. Que você possa oferecer o seu coração para apoiar a alguém que esteja com um profundo sofrimento, com uma dor. E assim, também pedimos que você, dentro do possível, ofereça doação de alimentos a alguém que esteja passando por necessidades. Que Deus te abençoe e te guarde, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.